ficar alojados em residências universitárias. O programa Erasmus é considerado um dos maiores sucessos da União Europeia. O programa de intercâmbio de estudantes passou a chamar-se Erasmus+, e engloba todos os programas de mobilidade na área de educação em vários pontos do mundo. O orçamento foi aumentado em 40%. Bem, não tem mais? La cena é só depois, né? The bill from the shopping give me everything. En la Facultad de Letras de Lisboa, estoy estudiando historia. I'm from Hungary. Derecho en la Universidad Clásica de Lisboa. Instituto Superior Técnico. I'm Hanna Marinieminen. I'm 20 years old physiotherapy student from Finland. And I'm here in Lisbon doing my Erasmus internship. Ambientam-se à temperatura, aos ritmos e à cidade. I like the sun and the buildings is gorgeous and there's culture and the people really nice, really helpful. Chegaram há pouco mais de um mês e ainda se perdem nas ruas de Lisboa. This is like really super nice place, bigger city of course. We don't have this kind of cities in Finland. It's huge, but not that huge, but what I imagine. But it's so much bigger than Joensuu. Joensuu é uma pequena localidade quase na fronteira com a Rússia. É de lá que vêm as duas estudantes Erasmus. Actually, in Estoril, we have kind of friendship school with our school in Finland, so that was kind of easy choice to come here. Eu sou Inês, tenho 24 anos, fiz o meu primeiro estudo há 2 anos na Finlândia, a estudar ciências farmacêuticas, e desde que regressei que me juntei à Erasmus Student Network Lisboa, que trabalha com os estudantes Erasmus na base do voluntariado e inseri-los na comunidade portuguesa. É a maior associação de estudantes Erasmus em Portugal e na Europa. Neste momento existem 36 países que pertencem à Erasmus Student Network, cerca de 13 mil voluntários e cerca de 450 secções locais ou núcleos locais de estudantes que ajudam então os estudantes que estão a passar o seu período de estudos fora do seu país. A maior parte dos estudantes chegam em setembro, início de outubro ou em janeiro, fevereiro, que é quando começam os semestres. Recebemos mais de 700 alunos de outras universidades da Europa e mais de 500 alunos nossos vão para essas universidades. Em Portugal, a Universidade Nova de Lisboa é a que mais estudantes Erasmus acolhe. A internacionalização e concretamente o programa Erasmus é para nós uma motivação e um desígnio estratégico. Às vezes fazem-se algumas considerações sobre Erasmus, de que eles passeiam muito, enfim, etc. Eu não vejo nenhum inconveniente nisso, desde que possam compatibilizar e tirarem o resultado do plano de estudos que foi feito. É muito importante também este tipo de circulação. Hello. Yeah. On Nova. And you like it? Yeah, so far. It's our first week, so I don't know. You arrived 1 week ago? Yeah. I'm really new in the city, so. Kiko, um jovem Erasmus espanhol, parece que sempre cá viveu, não fosse a língua. Sí, muy contento. La verdad, un poco difícil porque no nos ayuda mucho a los españoles, pero vamos, la gente es muy amable y las cafeterías están muy bien de precio. Y la experiencia, la verdad, es que está siendo gratificante en todos los sentidos, tanto académicamente como personal. Es todo para la viaje. Para el viaje y algunos para fútbol también. Vale. Marco está à frente de uma organização Erasmus, promove eventos e presta apoio logístico aos estudantes, desde quartos a aulas de português. Nas universidades é às associações de estudantes que cabe este papel e até existe, à semelhança do resto da Europa, uma figura oficial em que o nome diz tudo. O Buddy é um aluno português que se candidata, se voluntaria para ajudar na recepção aos alunos internacionais no início de cada semestre. Dá sempre jeito de ter alguém que faça o primeiro contacto, que vá, por exemplo, buscar ao aeroporto, que mostre quais são os supermercados mais perto da casa, do local de residência. Eles chegam passado um mês. Eu não sabia que isto era tão difícil, como é que eu vou fazer isso? E aí também damos os nossos conselhos. Isso não tens que matar a trabalhar, tens que
tens que é uma questão de gestão de tempo. Podes continuar a sair à noite e a fazer as tuas coisas, podes continuar a ir fazer surf para a Costa da Caparica, que eles adoram fazer isso, e damos esse tipo de aconselhamento, sim. O Erasmus é um modo de estudar noutros países, noutras universidades, mas é um modo também de conhecerem outras culturas, outras mentalidades. E também é o motivo, muitas vezes, de arranjarem namoros, enfim, a sua vida futura. Eu conheço alguns casos. Isso é um aspecto importante, porque visa precisamente uma maior integração na sua Europa. E a Europa quer-se animada. Estas são imagens de há uma semana da festa de boas-vindas da Erasmus Student Network. E aqui fica uma esquina no Bairro Alto, internacionalmente conhecida. Esta zona do Bairro Alto é conhecida como Erasmus Corner. É uma zona onde os estudantes costumam vir sair à noite muitas vezes depois das aulas, e principalmente os estudantes internacionais. Existe pressão para os Erasmus? Existe sim, pelo menos uma dificuldade de reinserção social após passar um período de Erasmus, porque é uma experiência muito específica e muito única na vida de uma pessoa, e num período tão jovem da nossa vida, que quando voltamos muitas vezes não é tão fácil reintegrarmos, e realmente as pessoas não se sentem a mesmas, não se sentem... Depois de passarem, não se identificam tanto com a vida que tinham antes. A vida de Kaia e Anne-Marie não é assim tão diferente em Erasmus. Há 2 anos que não vivem em casa dos pais. Na Finlândia é comum. Menos vulgar é a vida na residência Erasmus. Today we have Hungarian and Finnish dinner, so we are making dinner for 50 people, but I think there are going to be more people. Como organização Erasmus, somos dos poucos que realmente têm um edifício onde temos uma concentração de Erasmus tão grande. Oi, eu me ganho muito e agora... Okay. Olá. Todo o prédio são estudantes internacionais que vêm de vários países. Aqui também vive uma data de Erasmus. Vem da Bélgica, Espanha. Oh, este é o William, da Bélgica. So you are not going to dinner, you are staying at home tonight? No, I go after. At 10, because I have to finish some work. You have to study, is it? Yeah. Okay. But then I go out. Hello. Hare. Come in, please. Yeah? Yeah? Okay. Is this like once in a lifetime thing? E as amizades que se criam? Eu costumo dizer, Erasmus é uma família. Tudo ótimo. Talvez um dos maiores sucessos da União Europeia. I meet a lot of new people. Esse é o objetivo, é que se conheçam todos, que se divirtam e que saiam de Lisboa e de Portugal a dizer que foi o melhor tempo da minha vida. O maior produtor...